Mensagem semanal recebida em 11 de fevereiro de 2023 no Centro Mariano de Figueira, Minas Gerais, Brasil, transmitida pela Virgem Maria, Rosa da Paz, ao vidente Frei Elias del Sagrado Coração de Jesus. Por aqueles que clamam, meu coração está presente. Pelos que vivem nos terrores da guerra, meu coração está presente. Pelos que são condenados e morrem sob a impunidade das leis deste mundo, meu coração está presente. Pelos que clamam pela paz, meu coração está presente. Pelos que são obrigados a viver no exílio e são descartados, meu coração está presente. Pelos que são perseguidos por causa de sua fé e de seu amor por Cristo, meu coração está presente. Pelos que perderam o direito de poder nascer, meu coração está presente. Pelos que estão sob a mentira, a impunidade e o controle, meu coração está presente. Pelos reinos que sofrem em silêncio, que são massacrados e sacrificados sem consciência do que verdadeiramente acontece, meu coração está presente. Pelos que não têm mais futuro, pelos que da noite para o dia perderam tudo, suas famílias, suas casas, sua esperança e sua alegria, meu coração, por todos eles, ora e está presente. Onde está o coração de meus filhos neste momento? Seus corações estão presentes em todas essas situações, assim como está o meu materno coração? Para que tenham um coração presente em tudo, deverão buscar ter um coração maduro, um coração capaz de amar como Cristo amou na cruz, como Ele amou a cada passo. Se tiverem um coração presente, saberão compreender os aprendizados da vida, saberão sair de vocês mesmos por todos aqueles que não o fazem e que creem absolutamente estar com meu Filho. Isto é o que hoje Deus pede ao mundo, que vocês sejam capazes de ter um coração presente em tudo, que tenham um coração capaz de amar e de suportar o fim dos tempos. Eu rezarei para que possam ter um coração maduro e presente em tudo que neste tempo de tribulação seja necessário ajudar. Agradeço-lhes por responderem ao meu chamado. Abençoa-os, sua mãe, a Virgem Maria, Rosa da Paz e Mãe do Coração Presente.